Olá, meus amigos. Hoje eu estou aqui no sítio onde eu moro, na minha cidade. E eu estou indo aqui em uma fazenda que fica próximo daqui de onde eu moro. Vou mostrar para vocês que aqui mora um fazendeiro, é dono aqui, ó, de tudo isso aqui, ó, dessa fazenda aqui. Inclusive, já estou aqui dentro da fazenda. Tudo isso aqui é pasto, de um lado, de outro. E tem muitos bois, cavalos aqui. E o fazendeiro, ele tem uma filha de 10 anos. E o sonho dessa menina, da filha dele, é ser vaqueira. Vaqueira, participar de vaquejada. E eu estou indo lá. Estou indo lá para ver o dia a dia dela, para ver como é que é o dia a dia dela, de lidar com o cavalo, cuidar dos cavalos, das vacas. E ela se sai bem, gente. Ela anda a cavalo, trata dos animais, do cavalo, das vacas, e estou indo lá. Ó, já estou chegando ali, ó. E eu vou mostrar para vocês tudinho como é a vidinha dela no dia a dia. É a casa onde ela mora ali, ó. Vamos entrar lá. Vamos chegando aqui, ó. Vamos chamar aqui. Oi de casa. Oi de casa. Oi. Oi, quem é você? Eu sou a Sabrina. Ah, é você? Oi. Oi. Eu vim aqui para que você mostre o seu dia a dia aqui na fazenda. Eu vou chamar minha mãe ali, tá? Tá bom. Cadê o papai? Oi, tudo bem? Bom? Você tá bem? Tudo bem. Então, a gente marcou, né, para vir hoje aqui. Isso aí. Eu vou fazer um videozinho mostrando o dia a dia dela, uhum, para mim botar no meu canal, para ver se ela consegue mais amiguinhos aí, né? Isso aí, se Deus quiser, né? Porque eu ainda não postei nada no meu canal, né? Uhum. Uhum. Viu? Vamos lá então? Vamos. Então, ela mostra aí alguma coisa que der para ela mostrar aí, como é que ela faz, que cuida dos cavalos, mostrar os cavalos, ela montando o cavalo. Isso. Aí eu isso. Vou colocar, isso. Tá bom? Vamos lá então. Bem, gente, nós já estamos aqui, ó, indo para lá, pro... Como é o nome lá? Lá é onde... Baia. Onde Baia. Então, estamos indo lá com a Bina. Bina Vaqueira é o nome do canal dela, né? Bina Vaqueira. B-I-N-A. Bina Vaqueira. E o sonho dela é ser uma vaqueira, né? Desde pequenininho você tem esse sonho de ser vaqueira. E participar de vaquejada também. Você precisa de um chapéu de. Aquele chapéu de couro, assim, de vaqueiro, né? Vamos ver se você consegue, né? Se alguém doa um. Faz uma doação para você de um chapéu daquele de vaqueiro. Tem um chapéu, tem aquela roupa de vaqueiro. Roupa de couro, né? É, que chama. Gibão. Gibão, gibão. Você tá por dentro, hein? É o gibão e o chapéu, né? Tá precisando, né? Também vamos ver se você consegue aí um berrante. Isso. Aquele berrante lá, né? Uhum. Para chamar os bois. Então vamos ver, né, se alguém te dá aí um chapéu, daquele de couro, isso, um gibão, né? Para o seu tamanho, assim, né? E também um berrante, né? Sim, aí você vai ter que aprender, porque berrante é difícil de tocar, né?
Não é para qualquer um que toca aquilo ali, não. Uhum. Então, estamos chegando, gente. Estamos chegando. Bem, gente, estamos chegando aqui. Agora vamos mostrar para vocês tintim por tintim. Aqui é onde eles ficam. Tem um que fica aqui, mas a gente soltou ele para andar um pouco. Mas ele é aqui, aqui. Aqui é onde eles dormem. Ó, essa é a base. Isso aqui é o quê? É onde é eles ficam. Ah, é para quê? Para ficar fofinho, né? Para machucar o casco, essas coisas também. E ali é para pôr... Ali eles comem, comem ração, comem capim, aqui tem água. E esse é o capim que eles comem. Esse é o capim, é. Uhum. Eles dormem aí de noite? Uhum. Não fica solto, não? Não, ele fica preso aqui... Toda noite tem que prender eles não, aí. Não, ele fica preso de dia e de noite, toda hora. A só gente solta tá... assim para eles andar um pouco, né? Olha, ele tá solto lá para caminhar um pouco para não ficar só preso. Uhum. Mas ele fica na baia de... Ó, lá embaixo tem um boi lá. É, um boi que nós passa a cavalo. Aqui tem outro. Aqui, aqui é outro. Nossa, tá comendo, hein? Tá. Tá, isso aí come pra caramba. Nossa. Isso aqui é baia, né? O nome disso aqui. E eles são mansos? São, todos são muito mansos. Nossa. Como é o nome desse daqui? Esse daí é Smoke Smargo. Smoke Smargo. Isso. Nossa, que é nome inglês? É em inglês, mãe? É, não, é que é o nome dele. Smoke é o nome dele que ponharam no papel, né? É. Será que mas ele... a gente chama ele mais de Smoke. Será que ele deixa passar a mão nele? Não, né? Deixa, pode ir. Passar. Pode ir, ele é mansinho. Tá só que come. O negócio deles é comer. Comer, tá lá comendo pra caramba. Vamos ali agora. Vamos deixar. Minha mamãe vai pegar o outro. Esse chama? Baruque. Baruque. É, Baruque Princess. Baruque. Baruque Princess é o nome dele. Mansinho também. Esse é, esse é demais. Sabrina, Bina, você já levou algum coice alguma vez? Não, mas o cavalo quase me deu, só que, né, mãe, é por causa que sempre quando eu solto a cavalo, ele sai uma alegria aí da coisa. Aí eu fui soltar ele, ele deu coice, só que aí quando ele deu coice, eu vim pro lado de vez. Mas aí não pegou. Mas você não tem medo, não? Não, medo não, tem medo nenhum. Nossa, tudo isso aqui é capim. Mesmo seco, quando tá seco, ele come? Sim, tem vez que meu pai pica também, assim, no facão, né, mãe? É, aí eles comem tudo. Uhum. Vamos dar uma escovadinha nele. Você escova ele todo dia? Todo dia tem que escovar ele. Por que escova que tem... eles de manhã e por que tem que escovar? Porque se é perigoso ficar algum pelinho, o pelo ficar assim, fininho, é muito bom também. Quando for pôr a sela, né, o arreio, é perigoso aqui assim, ó, onde fica a barrigueira, principalmente, tem que, ó, cheio de pelo. Tem que escovar, porque é perigoso pôr a coisinha e assar o cavalo, assar, fica cortando assim, ó, o cavalo. E também, porque senão é perigoso até ele querer fazer alguma cosca nele. Esse é mansinho, esse você passa por baixo, tudo. Pode passar, Bia. Ó. Ó. Nossa. Por trás, ela vai passar, ó. Olha. Eu não tenho coragem, não. Antes de selar também sempre. É porque deve ser pessoa estranha, assim, é perigoso, né? É. Ó, o segredo é que não é todos que você pode fazer. Tem alguns cavalos que realmente não pode confiar. Mas a gente faz assim, ó, você vai devagar pra ele ver, sentir que você tá aqui. Agora também, se você ficar passando correndo, o cavalo pode se assustar, e né? Também é bom ficar passando mais encostado, né? Porque se passar, tipo assim, ó, passar assim, se ele for ter que dar coisa, vai doer mais. Mas esses dadinho, aqui, ela assim, passa por todos, nenhum nunca fez nada. Nenhum e esses aqui são os arreios. Isso, esses são os arreios. Nossa.
2, 3. Isso aqui é o quê? Isso aí é... Meu pai tinha um burro, aí... Meu pai apoiava nele, que tinha uma carroça, só que... Se não me engano, o nome disso aqui é coalheira, né? É pra... como que é o nome daquilo? É. Coalheira? É... Ele coloca no burro. No pescoço, né? Isso, é. Pra não machucar, né? É. Isso aí. É, porque eu lembro, quando eu era pequeno, meu pai, ele tinha... Tinha boi, tinha cavalo também. E eu lembro disso aqui. É. Você andava, vovó? Andava. Hoje eu não ando mais não, mas antigamente, quando eu era pequeno, a gente tinha um cavalo também, branco. Tinha? Chamava Pingo. Pingo? Pingo é o nome dele. Mansinho, mansinho. Só que para montar nele, a gente encostava ele num toco assim alto, numa escada, e subia a escada para poder montar. É, porque não dá para montar assim, né? Ah, assim, né? Não, é difícil, bem difícil. É difícil, tem que encostar num lugar assim para a gente poder subir num local. Nem você consegue montar assim, né? Não. Consegue. Consigo. Consegue? Até assim, no pelo, ela consegue. Nossa, é muito alto. Teve um vídeo que eu fiz lá no meu canal que desafiei meu tio, eu montei nele no pelo. Mas foi naquele cavalo. Eu lembro até hoje que ele era tão mansinho, o cavalo que a gente tinha quando eu era pequeno, que ele sabia que a gente queria montar, ele já ia perto de um toco assim, um negócio que tinha assim. E aí ele encostava lá e a gente subia e montava. Às vezes ele que fica fazendo isso é por causa que fica... Mosca embaixo da boca dele. É mosca, né? Que morde ele e ele bate o pé para a mosca sair, né? O rabo também, fica chacoalhando. É, ele bana o rabo para espantar as moscas, né? Uhum. Bem, gente, tem aí ainda a segunda parte, viu? Porque o vídeo é muito grande. Tem meia hora de vídeo que eu gravei sobre a rotina da Bina. Então, essa foi a primeira parte. E depois de amanhã vai sair a segunda parte, ok? E a segunda parte tá muito, ó, tá jóia, porque aí ela tá andando a cavalo, tá correndo atrás dos bois e até cantou, viu? Até fez uma cantiga boa aí, improviso aí, fez um improviso aí pra mim. E ficou muito joia, viu? Aguarda aí a segunda parte que, ó, tá joinha, viu? Tchau.